Ceará, que já tinha perdido o Vicente, que é lateral esquerdo, por contusão também. Está aí o Helder estreando improvisado. Chegou São Caetano, a tentativa era do Diego. O corte foi do Ricardinho, tem lateral São Caetano. Fabinho Gaúcho. Sobrando na recuperação do Ricardinho. Tentou em direção ao de Nelson. Ricardinho no lance ali com o Gil. Atrasa um pouco a saída do time do Coritiba e o Ricardinho tomou do Gil. O Roger se mexeu na frente. Sobe a placa, um minuto de acréscimo. Vamos até 46. A recuperação de bola do 15. Ricardinho lança lá para a esquerda. Paulinho buscou o Fernandinho, chegou a marcação e tirou. Aí o Ricardinho, bonito drible ali. Drible de futsal, né? Curtinho. Olha o Lucas, limpou bem essa jogada, deixa com o Nicão. A enfiada de bola para o lado esquerdo, tem a chance do chute. Gol! Ricardinho! Que jogada em velocidade da Ponte Preta. Um belíssimo chute na diagonal, fez o segundo gol da Ponte Preta. Giancarlo vai no comando, Cicinho vira, inverte bem para o Ricardinho, limpou para o pé esquerdo, bateu para o gol, Dida! Aí o Ricardinho toma aquele jeito dele de sempre, cobrou direto para o gol, colocado, vem, saltou, olha o gol, segura o goleiro! Aí o Eric vai pegar, ela vai fazer o cruzamento, responde de cabeça o Ricardinho. Roger tá pedindo, o lançamento é aqui para ele, ó, escorou, boa bola no meio. Tabelinha com o Ricardinho, chegou de trás o Nicão, arrumou para a chegada! Gol! É de Ricardinho, é da Ponte Preta! E o Ricardinho é impressionante, ele é ambidestro. Com a mesma facilidade que ele bate com a perna direita na bola, ele também sabe tocar na bola com a esquerda, colocando a Ponte Preta à frente do placar. E aí a falta vai ser cobrada pelo Ricardinho. Falta de longe. Vamos saber o que acontece. Jogou direto. Olha uma bomba. Passou, defendeu o goleiro. Largou. Vai ficando na direita. Levantamento do Marcos. Olha o gol. Saiu na defesa. Ainda ele, Magno Alves, é habilidoso. Leonardo tocou. Ele conseguiu o passe. Agora Helder fez o cruzamento. Ajeitou o Ricardinho. Léo Gamalho, a chance. Wanderson tocou. A bola vai entrar para o gol. Gol. É gol do Ceará, gol de empate aqui na Curuzu.
E olha o 15 chegando. Com a Dilson já pela esquerda. Ajeitou. Gol! É do 15! Ricardinho, camisa 10, aos 16 minutos do segundo tempo. Flávio Rodrigues de Souza, tá valendo. Segue o jogo então com o domínio do Ricardinho. Aí o autor do primeiro gol do 15, faz inversão lá pra lateral esquerda pro Diguinho. Agora sim, vem o Ricardinho. A cobrança no primeiro pau, passou por todo mundo, desvio! Ricardinho levantou para a área, o toque de cabeça e vai para a bola o goleiro Rafael para mais uma bela defesa. Lá vem o Ricardinho, pé direito, a batida dele! Foguete do Ricardinho! Sobrou para o Paulinho, tocou para o Ricardinho, invadiu para então segundo! Gol! É de Ricardinho! É do 15! Aí o Ricardinho ganhou a frente na saída do Zé Carlos, deu um tapa de pé direito para o canto direito do goleiro. Sai jogando errado a Portuguesa ali com o Léo Silva. Ricardinho arrumou e bateu! Tá autorizado o camisa 10 direto pro gol, Zé Carlos! Sai jogando com o André Cunha. Hugo ajeita pro Ricardinho. Boa bola pro Alex Kazumba. Puxou pra canhota. Lançamento, bola pro Ricardinho, Zé Carlos! Uma bela infiltração do camisa 10 do 15. Uma bela metida de bola do Marcos Lima. Bola já movimentada. Aí o Ricardinho tentando virar tudo aqui pro Vinícius. Ricardinho tá na bola, nós já passamos de 30, hein? Bola virada lá para a direita.
know that you feel me soon now. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't.